Eita, cuzão, jogos com os melhores preços e as melhores promoções é só na Bundle Stars. Confere aí, clã. Fala aí, pessoal, beleza? Cadê hoje? Agora vez aqui estamos no CSGO, cara, modo competitivo aí. Os caras estão falando aqui no chat, tô aqui com o Riff, caralho, fala aí, Riff. E aí, ô caralho do caralho aí. Caralho, mano. Caralho, gente, dá um TK aqui, mano. Esqueci que dá. Tempão sem jogar essa desgraça. Ainda vou comprar só a Tech 9, mano. Vamos lá, galera. Estamos aqui no mapinha. Qual é esse mapa mesmo? É o Cache, é? É, Cache. Estamos no mapa Cache aqui. E, mano, depois de meses estreando aqui no meu competitivo. Nossa, vamos, os caras já entraram, não tinha ninguém. E mesmo, vamos ver como que o bagulho vai ser, mano. Planta aí, mano. Planta aí, mano. Que louco, tio. Tem costa, hein? Tem costa tua, velho. Ah, mano, lagou aqui, velho. Juro por você, mano. Na hora que eu vi o cara, deu uma lagada, velho. Ah, mano, não, mano, o boludo tudo em merda, já começamos mal, mano, vamos ver como é que vai sair o bagulho, velho. Vamos lá, gente, vamos ganhar isso aqui, mano, não pode perder não, cara, eu tô ouro 4, mano, e se eu perder eu acho que eu vou cair pra prata, mano, prata das doenças. Pra tech de novo, hein, pra tech e um colete, não, pra colete não. Pra só tech 9 mesmo. Vamos lá, mano, Riff. A gente vai aonde? Os caras vão aonde? Easy, sei lá onde os caras vão, os caras não estão nem comunicando. Os caras não estão falando nada, mano. Aí o bagulho fica doido mesmo, ó. Eu vou ficar só na retaguarda. Não dá certo, né? Tu tá onde? Eu tô na porta azul. É o bangalho aqui no ar. Os caras estão entrando no ar, mano. Nossa, dois rua. Peguei um na smoke aqui. Do lado esquerdo tem também. Tem cara em cima de mim aqui. Do outro lado direito. Do lado esquerdo. Ah, véi. O cara veio da smoke ruim, ali, emboladão, tá ligado? Deu ruim. É, bora lá, mano. Bora lá. A gente tá sem arma ainda, perdemos o pistol, mas vamos lá. Tenho fé no meu time. Outro eco? É, fazer eco seco, agora. Bora fazer eco seco, bora. Bora B, time. Eco seco, só pra... Beleza, compraram. Tem também que eu sei que 4, corre e planta. É, corre e planta, tenta ganhar bem uma money pra nós aí, mano. Ó a tática do Joshua. Vamos lá. Eco seco aqui só pra não morrer todo mundo logo. Caralho, mano. Meskill, o cara deu, mano. Vai, Riff, é que é tu, Riff. Vai que é tu, tô talento, moleque. Olha como ele vai, o menino Riff. Vai de cima. Eu tirei real, tirei nos 70. É, Riff, agora o bagulho é ganhar ou ganhar, mano. A gente não pode perder mais não, mano. Senão o bagulho vai ficar feião, ó. Tô com C4 aqui, mano. Garante, só confia, velho. Vamos fazer esse A aí, mano. Vou comprar aqui, mano. Vou de AK. Comprei AK, né, mano? Vamos lá, Riff. Ou vamos fazer esse Azinho direitinho, mano. Ah, tá, vamos cruzar aqui. Beleza. Dá pé aqui. Vai. Ah, tu é cabeçudo. Cara, com a minha cabeça. Tomar uma bala aqui, se liga. Ah, mano, por que o cara avança quando eu... Não, velho. O cara avançou na hora que eu fui jogar, atacar a flash, fudeu. Mano. Cadivinha do cara. E acabou. Cuidado, vai, confia, Riff. Deu sem mimimi. Ó, tá 4-4, mano. Um rua. Olha essa aí, mano. Ó, tem atrás do carro lá. Como que esse cara errou isso, mano? Meu Deus, não, cara. Empilhadeira, Riff, boa. Amiga aí. Ah, escantei, ninguém falou nada. Tá, escantei, ninguém falou nada, se fuder. Ah, que demência. Não acredito, mano. Boa, mano. Confia no Tereco, no Tareco. Como é o nome do cara? Ó, oh, confia no oh. Confia no Tareco, Riff! Meu Deus! Não vai plantar ele porque o moleque eu é zica. Eu nem desconfiei do Tareco, só falei que é sacanagem ninguém avisar. Não, mas é porque eu acho que ninguém viu, mano. Eu comprei colete. Ninguém tem micro, tão escrevendo, tá? Acho que eu vou ficar lendo, vou. Espera aí só. Dá lá pé lá de novo, cabeçudo do caralho. Bora, cabeça de gelo. Tá de AK, mano? O Riff nem precisa de sniper, tô... cara. É tão mito que ele vai de AK, mano. Porra. Então vai, cara. A tua AK é a tua AWP, né, Riff?
Agora vem rushar aqui de novo, seu arrombado, caralho. É muito fácil subir o pezinho em você, mano. Absurdo do caralho. Ah, tem água. Ah, já. Falei pra você, né? Tem meio. Absurdo. Tem meio. Como é que ele vai? Tem um aqui em cima, ó. Um extreme. Vai que eu tô te telando. Agora vai só ficar tela sob aí. Pressão. Grava aí o frag move. Sob pressão. Grava vai aí o frag sob move. Pressão. Essa smokeia da GA, ó lá, onde é que ele foi, ó. Ó. Já tirou a visão do cara da linha, ó. Deu bom. Porra, mano. Você viu? O cara já ficou desnorteado ali, que tava na empilhadeira. Ele já não sabia pra onde é que ia. E o cara me matou, não avisa, né, mano. O cara, mano. Você é louco. Seu cu. Pegou na mina do xereco. Teta, mano. Eu vou fazer alp, ô Riff, só confia. Dá pezinho, dá pezinho. Eu vou ficar atrás de tu. Dá pezinho. Dá pezinho, Riff. Confia, moleque. Você tá me tirando, esse cara tá me tirando. Tô tá com a cabeça grande, mano. Dá confia. Pra tu dar pezinho pra si mesmo. Confia, confia, Riff. Vamos dá lá. Pezinho, dá pezinho, dá pezinho. Dá pezinho, Riff, dá pezinho. Dá pezinho, Riff. Dá pezinho que o bagulho é louco mesmo, ó. Vai, caralho. Dessa alp aí. Errei já, caralho, arrombado. Errou! Eu falei que não vara não, né? Para. Nossa, que bala. Nossa, me segui. Que isso, viado? Porra, pensei que eu ia matar esse cara. Deu muito ruim isso aqui. Muito ruim. Mano, P90, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Não, mas o cara não é foda. É o foda quando você tira a mira. Essa lei de Murphy é foda. Você tira a mira, o cara aparece, mano. Mano, o cu. Doido mesmo. Tá rua. O cara demorando pra caralho pra entrar lá naquela porra, hein. Tem bug aí? Não. Tem um pra rua. E tem um dentro do bomb. Meu Deus do céu. Foi apertar pra falar. Apertei pra falar e morri. Como é que o cara é incrível? 5/7 o Joshua. Seu cu! Eu sou o the best of the game, só dou tiro na boca, moleque. Só vai agora, Riff, só vai, moleque. Me segue, Riff. Dá pezinho, Riff, dá pezinho. Pezinho. Quero pezinho. Porque agora é eu pra vou vencer. Vai aparecer, hein? É pra. Não, eu vou aparecer espera, agora. Caiu, cuzão. Porra, pega o cabeça pra é caralho. Muito. Eita, lá vai outro cara subindo aqui. Eita, cara, é dois pezinhos. Dois gols. Peguei um, no meio da boca. Peguei outro, tequei o Lin. Duto, duto, duto. Tecou o duto. Duto, duto, tecado. Você tem que o duto tá tecado, mano. Deixa o duto. Tem dois B, tem dois B. Tem um B. Tem dois B. Noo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 
Usa atacado, atacado, usa atacado, hein. Tem dois vidros, viado. Fudeu. Pega o pão. Peguei o pão. Ah, só tem o Itu. É o quê? Boa, só viado. Vai, moleque. O bagulho é doido mesmo. O bagulho é doido mesmo. O bagulho é doido mesmo. Agora vai ter o Vira, mano. Agora só vai, Riff, ó. Só vai, viu? Eu tinha pausado agora. M4, voltamos então a jogar aqui, mano. Agora eu fiquei bolado. Agora eu vou pegar a M4S aqui, ó. Eu vou até comprar a minha boa pistola aqui melhor, boa, mano. Boa, agora é pra ganhar, moleque. Só vai, moleque. Toa. Bora. Ó, a minha, melhor a minha. Bora meio. Bora meio, né, mano. Bora fechar o bonde ali, ó.
Bora, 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 meio. Meio, caralho, mano. Bora, caralho. Foi mal, velho, já era. Por que esse smoke aqui, velho? Sei lá, mano. Aí, pegamos essa 4 já de cagada. Tá tranquilo, tá pra morar. Tá tranquilo. Ai, mano. Mano, tá lagando quando eu tô trocando com os caras de perto, velho. Tá lá, um mesmo canto do outro. Vai, mata. Ah, não, mano, acredito, velho. Tá aí, tá, né? Aí onde? Lá onde os caras tá. Ah, Riff. O que tá fazendo aqui aí, Riff? Eu tava pegando o back, caralho. Ah, muito bom seu back, hein? Ah, porra. Eu vou atirar. Eu peguei o back, eu não tava pegando, não. Eu peguei, porque eu sou um. Agora eu vou comprar famas, um colete. Vou comprar aqui uma granada explosiva e acabou meu dinheiro. Vamos lá. Ô, eu vou ficar com o Riff chavozinho aí da Zika. Beleza. Só vai, mano. É aqui, viado. Será? É. Tem mais. Entrou. Piradeira. Ah, obrigado, viado. Obrigado. Ó. Já vi que eu vou passar sufoco contigo, hein? Tudo bem. O bagulho é doido mesmo. Já vi que eu vou passar letragem. Voltou no B. Nossa, os caras tiraram arma pra caralho. Pronto, não viu o cara falou ou passou no meio? Vai bem. Os dois no mesmo lugar, velho. Podendo em um duto. Vai, ruxa. Caralho, mano. Que doença eu fui agora, velho. Boa, moleque. Mano, mosquei, velho. Mosquei demais, mano. Ah, moscou muito. Eu deveria ter pulado e ter virado na cabeça do cara, tá ligado? Não, você deixou o cara me matar à toa, velho. Não, eu falei piadeiro, o cara te matou, mano. Deixou o cara que eu fizesse o quê? Eu tava defender esse cara. Eu tava recarregando, caralho. Não deu, não. Puxar essa pistola, carai. Eu, hein? Vai comprar? Vou comprar. Compra o MP7, nossa, que é a melhor arma do game. Nossa, olha o meu dinheiro. Olha o meu dinheiro, nossa, mano. Nossa, você comprou. Comprei tudo, mano. Eu comprei M4, viado. Então, o cara ó, então vou segurar tudo aqui, perde. Ó. Só vai. Só vai. O Marco da onde? Onde? O Marco a porta azul. O Marco. Marcando a porta azul, hein? O cara abriu aqui, vai tomar na minha boca. Quando ele abrir a porta, vai tomar na boca. Abre a porta, arrombado. Agora não, né, cara? O cara vai abrir a porta agora. Tem vários agora. Em copão no meio. Voltaram, eu acho. Olha meio aí, mano. Nada galpão. Pode ir, viado, pode ir. Tem acho que voltaram, velho. Tem um toque. Boa, porra, o cara é incrível. Ele é muito cara bom, é esse. Incrível. Ó, o cara morrendo lá no meio. Morreu lá no meio, nas tuas costas aí, velho. Tem um toque. Nossa. Isso, caralho. Porra, tem que te falar onde tá os caras. Nossa, que bala que foi agora. Bala lendária, mano. Tá B, eu acho, hein? Mais dois, hein, Riff. Passou aqui. É B, tá B. É A. Deixa que eu vou pra cima dele, tá de M4, velho. Só vai, então. Ah, morra. Pega minha M4. Pega minha M4. Mano, eu fiquei nervoso agora, ó. Chega meu brioco, fechou aqui. Por isso que eu não consegui matar o cara. Só porque o cara tem defusar. Foi muita emoção. Quer defusar. Boa, Riff. Só vai, moleque. Vou trocar. Vamos carregar esse time aí, porque nós é zica mesmo. Não, não é M4 aí, ó. Jogue pra mim. Sem dinheiro, sem da grana aí, caralho. Valeu. Meu Deus. Me deve R$2. Compra aí agora aí. Comprar um kit comprei também. Comprei defuse aí. Comprei. Caralho, parece até que joga, mano. Eu jogo não muito, possível. Mano. Eu sou muito CS igual meu nível aí, ó. Ouro 4. Só vai. Querido, sai da minha frente, velho. Tá caindo smoke ali já, hein. Ah, tá não, velho. Vai na smoke toda hora aqui. Olha que smoke onde foi, sua doença. Nossa, que não, bala véio. Que eu tomei. Aonde, no mano? Meio. Fui mirar no meio ali. Seu cu! Então vamos segurar, então. Rusha não, hein. Todo quer rushar pra tirar vantagem.
Eu vou rushar. Eu peço que eu volto, então eu morro e volto. Tu morre e volta pra na derrubar. Próxima. Tu me revive, cuzão. Ó, pisquei o bombe já. Tira a cara. Flechei. Tem meio, parece. C4 no fundo. Aqui, viado. Tá aqui, viado. Mira aqui, aonde, viado. Aonde, na porta? Tem, no galpão. Então mira a porta azul, que eu vou mirar o galpão. Tá, tem algo pro galpão. Eu tomei uma porta azul aqui, o pixel do porta azul e galpão. Ah, até que enfim o time tá começando a matar, pelo amor de Deus. Tem galpão. Bangou. Não, peguei. Flechou. Porta azul. Porta azul, nossa, matei o cara. Boa. Bangado, mano. I am the best of the game. Tava cego, mano. Só atirei, o outro cara tava na minha frente, só atirei, tá ligado? É um cara intenso demais. Ô, Riff, taca bang, no, porra, taca Deus smoke e galpão, carregar. Que eu vou entrar na porta azul e tentar pescar um cara que vai dar a cara na minha porta azul. E tática louca, hein, cara? Smoke, toca smoke no galpão. Nossa, fiquei preso. Nada, galpão. Nada, porta azul ainda. Tem B, tem B. Vai lá reforçar B lá, velho. Vai B lá que eu tô costa. Ah! Fechar a porta aqui. Fechar a porta, né? Não dá tamanho disso não, quando tem que sair. Tem que fechar a porta. E tem alguém? Acho que é B mesmo, hein, bagulho. É B, é B. Último B. Tox. Boa, caralho. Porra, até que enfim, time. Caralho. Vamos lá, time. Vamos lá, time. Vou comprar uma pistola que eu tô com dinheiro. É, kit também. Bora, Riff. Bora, Riff. Compra kit aí. Pra kit, dinheiro, não. Compra kit. Muita ostentação. Kit, mesmo estratégia, hein. Tava aquela anterior. Vai dar merda agora? Vai não. Confia, Riff. Ó, já bangaram aqui. Nada, galpão lá. Rua, três ruas. Nada aqui. Ai, caralho. Três ruas, mira rua. Ai, meu Deus. Ah, mano. Três ruas passou na hora que eu mirei. Já tava todo mirado em mim. Não deu um tiro, velho. Pegou a Alp, tá no escanteio, Riff. Tem um escanteio. Alp tem escanteio. Escanteio tem. De Alp. Deus do céu. Boa, caralho. Pariu. Matou tudo? Acho que eu segurei. Claro, né? Tu é muito bom, Riff. Cadê a Alp, tu? Tá aí, ó. Pega aí pra mim. Pô, perdi a cara de você, mano. Ah, mano. O cara deixou me matar nas costas, né, também. Não, sabe? Ele falou rua, caralho. Era pra tu mirar. Não, mas eu tava saindo. A polícia tinha fechado a porta, ligado? Aí eu tive que abrir a porta. Na hora que eu abri a porta, os caras estavam mirando em mim. É, tu também é também, né? Não, tinha três caras mirando em mim, velho. Como é que eu ia? Ah, tu não é bom? The best of the game, motherfucker. Fiquei nervoso já. Agora vai ser aqui, velho. Não é possível. Nem vou fazer essa tática aqui, que isso é louco. Vem aqui, velho. Mira aqui. Sai daí. Vem aqui. Fecha a porta, caralho. Toma de educação, não. Tem alguém no meio, mano. Nossa, sei que tem aqui. Pelo menos um tem. Quero rushar, mano. Ó, tem aqui, ó. Puxou flash. Ó, tem. Tu quebrou a porta? Não, não. Tem tudo. Estão correndo aqui, velho. Galpão? É. Fecha a porta aí. Vai ali rapidinho, fecha essa porta. Ó, tem galpão aqui, cuidado, hein. Vou entrar. Fecha sim.
Estão querendo entrar no ar, eu acho, hein. Okay. Tira a cara dele. Tira no galpão. Peguei um, boa. O bomb. Mais um. Boa, velho. Boa, caralho. Linda. Olha o arrombado. Cheira meu saco. Cheira meu saco, cadê? Cheira meu saco, cadê? Cheira cadê? Meu saco. Boa, parece até que é o Joshua. Oh. Mano, aqui é o Fallen. Fallen Acriano. Só vai, Riff. Que o bagulho é doido, cara. Ah, o cara começou a matar lá, falou que ele tava 4 barra, não sei quanto. Oh, tá 11. Você matou 11 por já, isso mano. Isso que fluiu, pô. O bagulho tá indo, o bagulho tá bom, agora, o bagulho tá bom. Vamos rushar, vou rushar aqui no galpão. Mano, agora que eu... Não, sai da frente! Ah, filha da puta, estragou ele, morto. Nada aqui. Nada aqui. Acho que é meio, vai, hein. Vai. Quer apostar quanto como é meio? Vai, nem mim não, velho. Os caras tão lá já. Vem por aqui não, velho. Tá de alto. Tem que CT. Muito obrigado pela estratégia, hein, Riff. Caralho, me cegou. Calma, Riff, calma, Riff. Dois dentro do bomb. Lado esquerdo. Tem outro aí. Boa, caralho, tem que ensinar. É o quê, moleque? Salvai, moleque, salvai, moleque. Vou elogiar agora. É isso aí, mano, é nóis, o bagulho é doido mesmo. Elogiar todo mundo depois dela. Último round, hein? Último round, Riff. É agora ou nunca, vai ser de quem é o melhor do Brasil. Vai fazer aquela do... Da porta azul que eu vou fazer a... Da... Mano, tô com tanto dinheiro que eu vou até jogar arma, comprar tudo aqui de novo, comprar Zeus. Vou comprar tudo, mano. Aí vai perdendo, vai começar a perder, eu quero ver. Não, você é louco, é? Tá atrasado aqui já. Aqui não tá é LG atrasado. Não, mano. Agora não vai dar mais certo, tá atrasado. Já era, vou marcar a porta azul. Tá do meu lado, cara. Tô marcando porta azul, mano. Acho que tem meio, hein. Luto. Meio caiu. E caiu. Foi introduzido. Banguei, voltou. Menos 88. Caralho, Riff. Tudo menos 88. Eu falei, tira a cara, caralho. Smoke. Tem flash aí não? Tenho. Flashback. Flash não, velho? Banguei lá. Era pra banguei o pão. B. Nossa, nice, caralho. Que bala, mano. Vai, Riff. Confia em tu, mano. Sou mais você. Só dois. Só dois, Riff. Tô com menos 88 se matar isso. Tá do lado esquerdo, tem um. Mira no lado esquerdo aí, ó. Eu falei, mano. Eu não falei, Riff. Tem no lado esquerdo, mano. Tu me escutou? Caralho. Tu me escutou, Riff? Não, escutei. Não, então. Morreu. Agora eu vou comprar só essa M4 aqui pra gente ganhar o jogo. Só tem que fazer isso, né? Os caras vão empatar. E time bosta esse time. Olha como é que eu tô. 69. Adoro isso. Adoro. Vamos fazer aquela. Vamos fazer aquela. Fazer aquela. Mas é pra acertar o tiro, hein, caralho. Meio tá livre, vou ficar meio. Cadê tu? Tem meio livre, não. Tem passo aqui, já. Eu tô no meio, mano. O cara tá aí contigo, ó. Amarelo. Entendi a lógica desse cara. Passou dois espenadeira. Dois aí junto contigo. Como porra assim? Deus, o cara matou na smoke, mano. Eu tava atrás do cara, velho. Ah, os caras empataram, mano. Não é possível. Ah, velho, o cara matou na smoke, tá, mano. Nada a ver. Pariu. Não, tu é ruim demais. Meu peru. Ah, sei que eu salvei os rounds comigo, aí, ó. Comigo. Rounds decisivos aí. Nós não ganhamos isso aí. Eu confio no IMP Master aí, ó. Já morreu, cara. Eu confio no Zaro. Do time, claro. Olha só o cabelo a banho.
Vai, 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 moleque. Vai, vai moleque. time. Ah, o cara sabe, o cara não escanteio, mano. Escanteio. Oh, empatou essa bosta de prorrogação, não, caralho. Que bosta, mano. Galera, então é isso, mano. Um videozinho de competitivo das doenças aí com o Riff doente. Caralho. Se curtiu, deixa aquele like aí que é nóis. Valeu, falou. Fui, ô.